Boas companheiros, vou ouvir aqui um bocadinho de rádio, não sei se vocês dá para ouvir. Se calhar o ideal mesmo é desligar esta coisa, mas agora não dá. E então, regressamos aí aos testes drives. Vou desligar aqui, vim ouvir aí uma musiquinha. Para quem é andar interessado de uns intercomunicadores baratos, opa, e com uma qualidade acima da média, é os BT3, acho eu, BTS3, acho que é isso. Também está lá na loja do Turtle. Para quem quiser verificar, tem lá mais uma série de intercomunicadores. Pá, não sei se são melhores, não experimentei, por acaso não experimentei, só tenho estes. Estes já tenho, sei lá, para aí há 4, 5 anos, nunca me deram problemas, e é os que eu continuo a usar, tanto no capacete da minha esposa, como no capacete, no meu capacete diariamente. Eu diariamente utilizo para ouvir música, para ouvir as notícias, quando me desloco para o trabalho, neste caso eu ouvir uma música, e lembrei-me da importância, entre aspas, dos intercomunicadores. Os intercomunicadores, vocês poderão não valorizar ou poderão minimizar a sua utilização, no sentido, opá, de acharem que não é para vocês, que não têm necessidade de, porque vocês até andam sozinhos e só veem isto como uma mais-valia se fosse para andar com pendura e tudo mais. Opá, e muito pelo contrário, os intercomunicadores têm em várias valências, desde vocês irem aqui para trás de trânsito, pá, e ouvirem tipo uma playlist de bossa, de música, ouvir rádio, ouvir muita coisa. Vocês podem emparelhar um GPS e estar a ouvir as indicações do GPS no vosso intercomunicador. Na eventualidade vocês irem com pendura e o pendura ter um intercomunicador compatível com o vosso, pá, em vez de andarem aos berros ou às pancadinhas ou não sei o quê, ou vocês até terem que parar a moto, podem utilizar o intercomunicador com uma comunicação mais facilitada. Na eventualidade vocês fazerem passeios de grupo, vocês têm essa facilidade, caso os vossos dispositivos entre o grupo derem para se conectarem uns aos outros, ou seja, porque pá, não é fácil viajar em grupo, ainda por cima quando a comunicação poderá ser escassa, ou seja, eu se tiver necessidade de parar, eu tenho que se calhar tomar aqui algumas medidas até de risco, para me fazer anunciar da minha necessidade de parar, ou porque tenho algum problema, ou porque tenho necessidade de descansar, ou porque tenho necessidade de beber um bocado de água, ou porque tenho necessidade de ir à casa de banho. Pá, N situações quando viajamos em grupo, e se nós formos todos emparelhados, tem essa mais-valia da gente poder alertar o grupo dessa forma. Claro que não serão todos os dispositivos que têm essa capacidade de emparelhar, principalmente acima de 3, 4 dispositivos, aí já estamos a falar de dispositivos com outro tipo de capacidade, mais caros por norma, mas que darão ou farão sentido para aqueles que fazem viagens com muita gente, sei lá, 6, acho que existem dispositivos que dará para emparelhar até 8, até 8 pessoas ao mesmo tempo. Por isso, agora cabe-vos a vocês julgar o tipo de dispositivo que se adequará melhor à vossa utilização. E vocês poderão agora também estar aí a dizer, opá, mas isso para mim não, eu viajo sozinho, não tenho ninguém, não quero, não preciso disso para nada.
estás enganado. Porque se viajas sozinho, ainda mais falta o dispositivo te irá fazer. Bombeiros, não quero ir para os bombeiros. E vocês perguntarão, opá, mas o dispositivo vai-me fazer, o intercomunicador vai-me fazer falta em quê? Porque, opá, imaginem que vocês vão ouvir a vossa playlist, ou vão, por norma, por exemplo, eu levo sempre o meu telemóvel emparelhado com o meu intercomunicador, tem essa mais-valia, não é? Nós podemos emparelhar o telemóvel com o nosso intercomunicador, não é? Na eventualidade a gente querer fazer uma chamada, ou seja, ele vai-vos sempre, se vocês clicarem no botão de fazer chamada, por menos este intercomunicador funciona assim, vai fazer chamada para o último número que vocês ligaram, é isso que acontece. Mas mais importante ainda, além de ligarem para esse número, ou seja, por isso convém, sempre que vocês, é isso que eu vos vou dar outro conselho, se vocês tiverem destes intercomunicadores mais básicos, vocês não tenham acesso a uma lista através do intercomunicador, nem sei como é que isso funcionará, pá, não sei, mas por norma é logo direto ligarem ao último número. O último número que vocês deixem no vosso telemóvel, que seja alguém que vocês saibam que à partida atenderá o telemóvel quase de imediato, ou seja, que não vos deixe na mão no sentido de não atender a chamada. Porquê é que eu digo isto? Imaginem que vocês vão andar de moto, como eu estou a fazer hoje, e que na eventualidade vocês terem um acidente em algum local onde passa menos gente, por exemplo, a gente gosta muito de ir para aquelas estradinhas nacionais no meio das serras, que a gente diz que nem passa por lá, que nem passou por lá nosso Senhor Jesus Cristo. Imaginem que nós, por algum motivo, temos algum azar e pá, ficamos tipo incontactáveis. Como é que vocês se safam de uma situação dessas? A moto foi para um lado, vocês foram para o outro, na eventualidade vocês até levarem o telemóvel aqui num quadro lock ou num signal lock ou em qualquer coisa, aquilo voou para outro lado qualquer e vocês, pá, ficaram incapacitados de alguma forma de aceder ao vosso dispositivo móvel. Contudo, continuam com o capacete, não é? E continuam com o vosso dispositivo ou intercomunicador ligado ao vosso telemóvel, na eventualidade, não é, do telemóvel ter ficado em funcionamento. A grande mais-valia também é essa, que eu vos dou, é um extra adicional que eu vos estou a dar, para a aquisição do intercomunicador, porque vocês na eventualidade terem esse acidente, o que é que vocês têm a possibilidade, e mantendo o capacete, vocês têm a capacidade de fazer uma chamada remota para o vosso telemóvel, para o último número que vocês têm na vossa, ou seja, para a última chamada que vocês fizeram através do vosso telemóvel. Por isso é que eu digo, quando vocês vão andar de moto, muitas das vezes, pelo menos no meu caso, eu deixo um número que eu sei que à partida me irá atender em qualquer circunstância, para que, se eu não tiver acesso ao dito telemóvel, eu através do intercomunicador clique para efetuar a chamada e ele vai-me fazer a chamada automática e aí eu posso pedir socorro, dar indicações mais ou menos de onde é que eu estarei, de onde é que foi o acidente, qual será o meu estado, para que essa pessoa possa comunicar ao 112 e, porque eles pedem informação básica sobre de como está o acidentado, não é? E a gente convém dar o mais de informação possível para esclarecer as autoridades, nomeadamente o INEM, que será
autoridade que o 112, a meu ver, irá disputar e possivelmente a polícia para tomar conta da ocorrência e irá dirigir-se ao local. Ou seja, eu posso estar na Guarda, em Viseu, em Bragança. Ou seja, o 112 vai disputar o serviço de urgência dessas localidades onde eu estou, não é? Por isso, vocês não descartem a utilização de intercomunicadores, porque é uma mais-valia em todos os sentidos, desde vocês se entreterem, vocês terem acesso a outro tipo de... Até, imaginem, vocês vão numa autoestrada, há intercomunicadores, ou dependendo, independentemente até do capacete e do tipo de moto que vocês têm, pá, as autoestradas por norma tornam-se chatas, que nos levam muitas das vezes até a nos dar pá, períodos de sonolência. Se nós colocarmos aqui uma lista de música a bombar no nosso intercomunicador que nos faça despertar e ir aqui mais animados e a curtir um som, ou seja, vai-nos deixar mais despertado e leva embora a sonolência. Ou seja, a meu ver, só tem fatores positivos vocês adquirirem um intercomunicador. Ok, pessoal? Mas cada um é livre de decidir o que fazer, como fazer. É isso que eu vos alerto, e também para os equipamentos de segurança. Mais uma vez, está-se a aproximar o verão e já vejo muita gente a facilitar nos equipamentos de segurança, utilizam o capacete, umas luvas e andam de t-shirt e calção e sapatilha. Pá, é verdade que vocês podem andar como vocês entendem, ilegalmente, tendo o capacete, vocês estão aptos, e que seja um capacete homologado, vocês estão aptos a andar de moto. Não digo que poderão andar só de cuecas, mas podem andar muito bem de calção. Já vi inclusive andar de chinelo de dedo, e t-shirt então, ou camisolas caveadas, é o pai nosso cada dia. Por isso, mais uma vez, deixo aqui o alerta, para que não menosprezem os equipamentos de segurança, mesmo vindo agora o voo de tempo, ok? É muito importante vocês terem essa noção e que existe equipamentos adequados a cada estação do ano. Existem equipamentos multifuncionais que darão para as quatro estações e existem equipamentos, por norma esses mais baratos, dedicados as próprias estações de cada ano, nomeadamente o verão. Para o verão, os equipamentos até serão mais moderados a nível de preço, a nível de luvas, a nível de casacos e até a nível de botas. Ou seja, porque como é tudo ventilados e são tecidos mais finos, apesar de terem as proteções todas inerentes ao casaco e os tecidos serem anti-abrasão ou anti-abrasivos, pá, são ventilados, são muito ventilados. Por isso, aproveito aqui a dica dos intercomunicadores para vos falar na questão da segurança e para vocês não prescindirem nunca da segurança, mesmo vocês pegando na moto só para ir à mercearia ali ao Zé da Esquina, ou ir tomar um café, ou seja do que for, ok pessoal? Tenham isso em atenção, não se descuidem, sempre atentos aí na estrada. Um abraço, sigam aí para próximos vídeos e tchauzinho!